ele, explica para a galera. Isso. Perfeito. So, need to double check, but I was going to speak in Canada. Do you know Robert Johnston? He is the Canadian Academy of Osteopathy, the CAO. He is near Toronto in a little town called Hamilton. And he runs a very good classical school. And we have been good friends for 8 years. Okay. He had wanted me to come the weekend of the 7th, 8th, and 9th. So Saturday, the 7th, 8th, and 9th of November. Jason? Yeah? Can you listen? Yeah. Listen to me? We are alive right now. People are showing us. Yeah. Okay. I did not know that we were with everybody. Okay, yeah, no problem. I see four people. Give me a minute to start this. Okay. Boa noite, pessoal. Estamos começando mais um Osteo Talk, hoje com a ilustre presença do Jason Hexton, que é o diretor do Museu Steel, já faz muitos anos, e que vai contar um pouquinho para a gente, não só do próprio Museu Steel, vai contar um pouco da história da osteopatia, do Dr. Steel, de como funciona a universidade, dos grupos de brasileiros que já passaram por lá também. E nós vamos ter a ajuda aqui do André Shediek, que também já esteve por lá em Kirksville, e que vai fazer toda a tradução, tanto das perguntas que vocês fizerem para o Jason, como também do Jason, do que ele for falando, para que vocês possam ir acompanhando. Então, espero que seja muito proveitoso. Vão colocando as suas perguntas no chat, por favor, e, na medida do possível, nós vamos traduzindo e passando tudo para ele, ok? So, Jason, I'm so happy to have you here with us today. You are like an example for me about dedication, passion, and good person, and being a good person. And it's always a pleasure to be with you. So if you want to talk something for people who is watching us, you can speak, and André will translate you for everybody, okay? Well, thank you, Rogério. Yes, it is nice to be with my Brazilian friends. I still think the most fantastic people of the world are the Brazilians. The Spanish are... I'm sorry. Ele está muito feliz de estar com os amigos brasileiros dele aqui. E comenta que acredita que os amigos mais legais, mais gentis, são os brasileiros, muitos amigos brasileiros que ele tem. The Portuguese are okay, the Spanish are okay, the Brazilians have my heart. Ele falou que os portugueses são legais, os espanhóis são legais, mas os brasileiros são o coração dele. Maybe because the Brazilians have been through so much, they are always happy just for the moment and just for now and being alive. Ele falou, talvez por tudo que a gente tenha passado, as dificuldades todas, a gente está sempre feliz, sempre pronto pro agora e disposto a... Dr. Steele would love the Brazilians because nothing keeps them down. Dr. Steele adoraria os brasileiros porque nada põe a gente para baixo. There is always tomorrow. We will always work harder and get better. Sorry, Jason. There is always tomorrow. We will be better tomorrow. Haverá sempre um amanhã e a gente vai estar melhor ainda amanhã. Because the Brazilians enjoy the moment, I believe that maybe they weren't such good osteopaths. I believe so. But when you look at the skills, they are actually higher than any other country when they're tested. And so you can be happy and test high. You're so gentle. Ele tá falando que, vendo, ele falando dos brasileiros que gostam tanto de curtir e tal, que não ficariam tão...
a coisa de viver o momento, não estariam tão ligados na osteopatia, mas ele vendo os osteopatas brasileiros praticando, os resultados que atingem são melhores do que os outros osteopatas de fora que aparecem lá na universidade. But the reason I do my job is I really believe in osteopathy for my family, for my friends. It is a very helpful healthcare. Falando da razão do trabalho dele, desse envolvimento dele com a osteopatia, porque ele acredita na osteopatia, acredita no trabalho da osteopatia, com a família, o resultado com a família dele, com os amigos dele. Ele acredita nesse suporte de saúde através da osteopatia. About every 3 months, I get an OMN, a manipulation treatment. And today just happened to be the day I had my treatment a few hours ago. Ele falou que a cada 3 meses ele vai no osteopata fazer um ajuste aí, e hoje foi o dia que ele foi, ele acabou de, estava contando para a gente em off, ele acabou de voltar do tratamento que ele acabou de receber. So I am feeling very, very good. I have had my workout at the gym, and I am all in alignment. Life is excellent. Very good. Ele está se sentindo muito bem hoje, que saiu do tratamento super bem, já foi na academia também, então está se sentindo centrado e perfeito. But Dr. Still reminds us, osteopathy is not just manipulation, but it is a whole idea of health. É importante, ele, inclusive, quando ele falou de receber tratamento, ele falou, recebi o tratamento manual osteopático, né? Porque o Dr. Still sempre deixou a gente, sempre lembrou da gente que osteopatia não é só o tratamento manual osteopático, ajuste manuais, né? Todo o conceito de tratamento osteopático e de saúde através da osteopatia. So the patient that comes to you, maybe because of a big back pain, your job is to also encourage their diet, their exercise, and their thinking, because that is the whole body. Então, o paciente pode chegar com dor nas costas, precisando de alguns ajustes, mas você também pode observar e atuar sobre a sua dieta, atividade física e os pensamentos, né? Considerando o corpo como um todo e o tratamento, considerando todas essas partes. And what we are seeing with this virus, the healthiest people are doing very well with it. Ele está falando que a gente pode ver dessa pandemia, com a história do vírus, é que as pessoas mais saudáveis se sentiram melhor e passaram melhor por isso, né? The patient that is 30, 40 extra pounds, breathing problems, blood pressure problems, they are the ones that are not doing well with when they catch the virus. E as pessoas com sobrepeso, com problemas respiratórios, com mais problemas, são os que te geraram maior complicação, né? Tiveram mais dificuldade de passar por esse processo. So, the idea is constantly bringing your patient to the best health. Even at the age of 60, I need to be the healthiest 60 so that I am not in fear of disease. Então, o trabalho é, não importa a idade do paciente, trazer ele para a melhor saúde possível dele, né? Ele falou, mesmo ele com 60 anos, ele precisa estar bem para exatamente se sentir bem e não passar por dificuldades durante esses processos de doença. And this body is waiting to serve the spirit. You can always get better, no matter how far you've let yourself go, how fat, how bad your diet. Your body is waiting to start coming towards health. That is the amazing thing. E o corpo está a serviço da mente, né? E o corpo está o tempo inteiro, não importa como você está de saúde, o corpo está o tempo inteiro trabalhando para buscar uma condição de saúde, né? I mean, I look at Rogério, he's rocking that body. Olhando o Rogério aí, tirando onda com o corpo dele. Yeah. Not so bad. Jason, just a minute. I will take your words like a hook. André, eu acho que eu vou falar em português, assim todo mundo pode acompanhar, e daí você traduz para ele, ao invés de eu falar para ele em inglês e você traduzir em português para o pessoal. Eu acho que fica meio esquisito. Tá? Yeah.
Então, eu vou fazer uma pergunta para o Jason, né? Na verdade, aproveitando um pouco que ele falou essa questão de não é só o corpo, né? Também a questão da mente, que tem todo um conjunto de coisas. E eu vou colocar uma pessoa aqui, um vídeo para a gente assistir, que é uma pergunta que querem fazer para o Jason. Pode falando isso para ele. Roger is saying that, as you said, it's not just body and the relation with mind, spirit and everything. And he, we're going to show us a video. Sobre o quê, Roger? De uma, about a question from a student. Okay. To answer. Not a student, but you, okay. you know. Okay. Hello, everyone. Hello, Jason and Andre. It's good to see you again. I am Carlos Tejedor, D.O. in osteopathy. First of all, I had the pleasure of meeting the great Jason Haxon during my visit to the Andrew Telly Steele University Museum. On that visit, one of the things that caught my attention the most was the evolved thinking that Dr. Steele had regarding biopsychosocial approach of patient and the role of women participation in the practice of osteopathy. Could you tell us more about that, Jason? Thank you and best regards. This is excellent. Of course, again, the best teachers and students come from Brazil. We actually, if you've watched the news. Can I translate yeah. the question? Yeah. Oh, yes, yes. O Carlos Terredor, professor da escola da Argentina, né, falando, teve lá na Andrew Taylor Steele University, o que chamou bastante a atenção dele era a abordagem psicossocial, biopsicossocial e o papel das mulheres na prática disso, e pediu para o Jason falar sobre isso. And right now we're having a lot of challenges of America's policies and, you know, are we fair to all people? And Dr. Steele is the perfect leader. In history, there's a lot of negative things. Excuse me, Jason. I couldn't hear you very well. I guess it was my connection. Sorry. Okay, but I'm working on mine too. But what I'm saying is we are suffering right now in America with a lot of what we call inclusive, including people, all people. And Dr. Steele was a fantastic leader in this. Ah, ok. Então, ele está falando, está passando agora alguns desafios nos Estados Unidos, algumas questões relacionadas às inclusões sociais, inclusões de pessoas, e o Dr. Steele era um mestre nisso, né? Dr. Steele wrote what his religion is. Dr. Steele escreveu o que a religião dele é. Love every person and provide justice, fairness for every person. That's it. Então, ame todas as pessoas e promova justiça e compaixão com todas essas pessoas, né? Com qualquer pessoa, não importa quem seja. So our problem is we have not been giving justice to every person. E o problema é esse, né? A sociedade está dizendo, a sociedade americana não está trazendo justiça para todas as pessoas. Particularly the black population of America has suffered for hundreds of years. Particularmente a população negra dos Estados Unidos, que sofreu por anos e anos, né? Por mais de 100 anos. So at a time in America when white men, doctors, were not to treat black patients, Dr. Steele didn't care. He treated them and he treated them at no cost. Então, na época em que médicos brancos americanos não tratavam homens negros, Dr. Steele não estava nem aí. Ele tratava qualquer pessoa que aparecesse dele e não cobrava da população negra. And just as the black person was a slave and had no rights, Dr. Steele said women were treated this way, that they could not have jobs and be free on their own. Então, os negros eram escravos, não tinham direito a salário, nem várias condições, e as mulheres, e o Dr. Steele falava que as mulheres também tratavam assim, porque não tinha emprego para elas, a sociedade não aceitava elas. Né? Women are talented, and they deserve the right
to independence, and that is why Dr. Still accepted them at his school. Então, as mulheres são muito talentosas e têm todo o direito de serem independentes, né? E esse foi o pensamento que levou o Dr. Still a aceitar as mulheres na universidade. Other great schools in America, after Dr. Still accepted women, but it was because of money. They needed money, and they did it only because of money. Ele falou, depois que o Dr. Still aceitou as mulheres, algumas universidades também aceitaram mulheres, mas por uma questão financeira, né? Porque precisavam de dinheiro, então elas seriam mais clientes, e esse foi o motivo deles aceitarem essas mulheres. So those other schools, though they accepted women, their background is not a good background. What do you mean with background? They did it for the wrong reason. Okay, the history. Okay. Então ele está dizendo que essas outras universidades aí que fizeram isso, né, fizeram com outras intenções que não a intenção inclusiva das mulheres na sociedade. Né? Dr. Still said that in osteopathy you will make a good living, but you should never charge people that don't have the money. Então ele falou, o Dr. Still falava que com osteopatia você consegue ter uma boa vida, um bom retorno financeiro e tudo, mas não deveríamos tratar, cobrar das pessoas que têm dificuldade para isso, dificuldade de pagamento. So he treated many poor people, including the black population, who had no money for no cost. Então ele tratava muitas pessoas com necessidade, né? Principalmente os negros, tratava sem nenhum custo, sem cobrar nada por isso. He said those that had the money could pay, should pay. But if someone's suffering, help with their suffering. Então ele falou, se alguma pessoa tem dinheiro, deve pagar, né? Deve pagar pela consulta. Mas as pessoas que não têm dinheiro e estão sofrendo, é nosso papel não deixá-las sofrer. So we're seeing all kinds of changes in the United States. Leaders like George Washington, Thomas Jefferson, Christopher Columbus, all being challenged in a negative way. Então, ele está dizendo, estão passando tempos estranhos aí de o que foi feito de lá para cá com muita coisa. Citou Thomas Jefferson, George Washington. You said Thomas Jefferson? George Washington, Christopher Columbus, who discovered Portugal, basically he discovered Colombo. Brazil. Cristóvão Colombo também, que estão sendo desafiados aí, uma situação muito difícil. And so you can be proud that Dr. Still truly had a heart that had not a motivation for fame or money. He helped people because it is right. Então, vocês devem ficar muito orgulhosos, porque o Dr. Still não tratava as pessoas por fama, por dinheiro, e sim porque ele gostaria de fazer o bem e fazer as coisas certas. We do not have to worry that Dr. Still will ever be attacked as not being inclusive. Então, a gente não precisa, a gente pode ficar tranquilo, porque Dr. Still nunca seria punido, atacado, ofendido por não ser inclusivo. You might be surprised that there was even a black osteopathic college for black people to be doctors. Surpresa que tinha, inclusive, universidades de osteopatas negros, né? It graduated students, but it, because of economics in the American Depression, it closed. Tá, e estava formando estudantes de osteopatia, mas por conta dos problemas sociais dos Estados Unidos, acabou fechando ao longo disso por questões econômicas. Just like today, the economics of the COVID is destroying many good schools and businesses, and so there will be some losses. Assim como hoje, né, a depressão por conta do COVID está gerando muitas falências de grandes escolas, de grandes empresas. É assim como esse momento de depressão que ele citou, onde muita coisa boa acaba falindo. Né? Dr. Still, just one more thing. No problem. Okay. Dr. Still's students included Latin countries, Middle East countries, and Asian countries when he was alive.
Então, o Dr. Steele aceitava também estrangeiros, né, da América, da Ásia, da Europa, também estrangeiros em na sua formação. Né? Okay. Okay. Now, just to tell you, some people who are watching us, saying hello to you, Felipe Amatusi, telling Felipe you are Pellen. In our heart too. esqueci, comecei a falar em inglês com ele, desculpa. O Felipe falando que você está em nosso coração. E um outro fisioterapeuta, Janderson Natali, perguntando se você já pensou em fazer um filme com a história do Dr. Steele. There's a question asking you if you ever think about doing a movie about Dr. Steele history and life. It would be a very good movie. Seria um ótimo filme, ele está falando. I believe because of who Dr. Steele was, that his life story is very amazing. And, you know, because I get to tell it in videos and like this, I know that there is an audience that would love to hear the whole story of Dr. Steele. Yes. Então, você é uma pessoa tão boa, com uma história tão rica, né? Daria realmente um excelente filme, um incrível filme. E ele percebe em falas como essa como muitas pessoas se interessam e se interessariam por ouvir a toda a história de vida do Dr. Steele. So you're thinking to go to red carpet again, right? We always knew Dr. Steele was great, but the more we discover, even in these conflicts in the United States now, the more we discover he was truly just off the charts. Beyond the time. Beyond his time. Beyond. Ele está falando que mesmo com... ele sempre soube que o Dr. Steele era grande, era um cara fantástico, mas em cada situação dessa, estudando e vendo novos materiais, as relações com esses conflitos sociais atuais nos Estados Unidos, ele vê que era totalmente fora de série, fora do seu tempo. Né? And when he was with a person, he taught by letting that person discover their abilities, not by telling them what to do, but letting them feel their own strength. And so this one-on-one relationship with Dr. Steele was always about you, never about him. E todo o trabalho dele com a outra pessoa, né, com outra pessoa na frente, era encorajar, empoderar a pessoa a chegar nas suas questões. Né? Ele não ensinava o que o outro tinha que fazer. Era sempre como o outro conseguiria se descobrir e se desenvolver a partir disso. Então, ele diz que não era uma coisa, algo dele, né? O foco dele era o outro. Ele já era coach naquela época. He was already coaching by that time. Yes, and that's the idea, is you teach by letting the person see their strengths and use their ability. Essa é a questão, né? É ensinar... fazendo a pessoa descobrir a sua potência, a sua capacidade, né? Essa é e a partir daí a sua habilidade, né? Esse era o trabalho dele. That's great. Elcimar Reis, outro professor nosso da escola, disse, Jason, que você é uma pessoa fantástica e um verdadeiro exemplo de amor e paixão pela osteopatia. Another teacher, Elcimar, said that you're fantastic and an example of passion and love for osteopathy. Dr. Steele is a good teacher for me too. Comendo, Dr. Steele foi um grande professor para ele também. Vocês falaram com a questão de fazer um filme, né? Mas eu vou colocar uma pessoa aqui também com uma mensagem para o Jason. Ok? Que fala um pouco dessa questão de produção na osteopatia. Você pode ir traduzindo para ele enquanto eu vou ajeitando aqui, André.
Jason, you said about running a movie, a film, but Rogério is going to show another short video here talking about some production that we need to do on osteopathy. Let's see. Hello, Mr. Jason Hexton. Leonardo. It's really nice for me to talk a few words about you because I don't know if you have this knowledge from me, but you are the second Missourian famous that I like. The first one, I think we both know. This is the book of Mr. Jason Hexton. It was a gift for me, autographed. And I'd like to tell you a story that we have in Kirksville for one time. We just arrived in Kirksville. It was about 10 o'clock in the night. We were hungry, we were thirsty, and we are going to stay at a cabin at the lake at the Thousand Hills Park. But we are kind of worried because we don't have any food, any water, but we have the cabin. So when we arrived at the cabin, there was an amazing, the most amazing host that you could ever find in Kirksville, and it's named Jason Hexton. Well, we know that from that point that we have snacks, beers, and I just don't know why you didn't make the fire for us, but I just needed to tell you one more time that you are the most amazing host of Kirksville City. Thank you very much, and enjoy your chat with André Sejek and Rogério Queiroz. Thank you very much, Jason. A big hug, and that's an amazing book. My children just love that. Thank you very much. Big kiss from Brazil. Bye. That's wonderful. Still sincerio. Jason, just let André translate what Leo told to us. Leo estava mandando um grande abraço, falando que é o segundo Missourian, o cara de Missouri que ele mais gosta. O primeiro é o Dr. Steele, mostrando um livro escrito pelo Jason, com dedicatória para ele, sobre a vida do Dr. Steele, inclusive falando que os filhos dele adoram esse livro. E pediu para o Jason contar a história que eles chegaram em Kirksville há um tempo atrás, quando foram para lá, e chegaram por volta de 10 da noite e iam ficar numa cabine num parque que tem ao redor de Kirksville. Inclusive, eu acabei ficando lá também, super legal esse parque. E tem algumas pequenas cabines para ficar e eles ficariam hospedados lá. E já eram 10 da noite, estavam preocupados de chegar lá e não ter nada para comer, nem água, nem nada. E chegou lá e descobriu que o Jason é o maior, melhor anfitrião que pode ter em Kirksville. Chegou lá, tinha snacks, tinha cerveja, tinha água. Ele falou só não acendeu a lareira para eles, mas de resto falou que foi uma recepção fantástica e que o Jason é um dos maiores anfitriões, melhor anfitrião de Kirksville. E é verdade, a gente pôde comprovar, né, Rogério? Recebe a gente de uma maneira fantástica na casa dele, cara fora de série. So, would you like to answer to Leo? Well, I have partied with Brazilians, so I know that cold beer is important. Ele falou, eu já fui para festas com brasileiros, eu sei que cerveja gelada é importante. But the Brazilians are always thankful. You can always be an easy host. Falou que é fácil de ser um ótimo anfitrião com os brasileiros, que são muito agradáveis, gentis. And right now, it is the season of corn. E nesse momento agora é o momento da a safra de milho, né? And on the first visit, we had lots and lots of fresh corn and lots of beer. Na visita que a gente foi, na primeira visita minha, o Rogério já tinha ido, mas a visita do primeiro grupo lá, a gente teve um monte de milho fresco na casa dele e cerveja gelada. Foi um ótimo momento que a gente teve com a família dele na casa dele. It was amazing, fantastic. And corn from the Amish. The Amish. It is called triple sweet, three times sweet. E realmente era um milho maravilhoso, um milho dos Amish que eles plantam lá de maneiras muito tradicionais e eles dizem que é um milho tri doce, como dizem os gaúchos, de tri legal, três vezes doce, é um milho fantástico, muito saboroso. So last night I got my
triple sweet corn from the Amish, who asked when the Brazilians will come and treat them again. Ah, that's cool. Ele falou que ontem ele foi comprar os milhos, esses milhos triplamente doces com os Amish, e ele sempre pergunta quando os brasileiros vêm para cá para me tratar novamente, né, para tratar a gente novamente. They are a culture that, as you've explained, live off the land. They are exactly like Dr. Still was 200 years ago. Exactly. E a cultura deles é viver da terra. Viver da terra, e é exatamente a mesma cultura que o Dr. Still tinha na época dele. But hardworking and terrible injuries, and they believe in osteopathy. É um trabalho duro, né? E com grandes disfunções, grandes lesões, mas eles acreditavam no tratamento osteopático. E se tratavam dessa maneira. E se tratam até hoje. E eu vou pegar um pouquinho isso que o Léo colocou e que você também colocou, André, do Jason ser o melhor anfitrião, né, de Kirksville. E eu vou ampliar isso dizendo que ele é um dos melhores anfitriões que eu já tive no mundo. Todas as viagens que eu já fiz. E que em 2013, a primeira vez que eu fui para Kirksville, que eu fui sozinho, meio assustado de ir sozinho conhecer a universidade, que o Jason me recebeu na casa dele, eu fiquei 3 ou 4 dias na casa dele, e que ele foi assim, foi a maior aula de osteopatia e filosofia osteopática que eu recebi na minha vida, e que eu só posso agradecer demais o Jason, porque para mim a osteopatia é uma, é antes do Jason e depois do Jason. Do you understand, Jason? I understood a lot of that because, yeah, so you don't have to translate for that. My Spanish is good enough, I can make out Portuguese. Oh, that's great. He said that you're not the best host, the Kirksville host. You're the best host that he has ever had all over the country, all over the world. And Rogério travel a lot, so that's todo el mundo. Sem palabras. Ele comentou que o espanhol dele, ele faz uma tradução ao português e ele consegue entender bem. Então, e outra coisa que foi falada aí também, né, com relação a algumas pessoas no chat, estão perguntando por que não fazer uma série da vida do Still, mas que o Jason, ele também é escritor. E ele não só escreveu um livro sobre o Dr. Still, mas ele também já escreveu livros que, inclusive, viraram filmes e foram para o Oscar. Né? Então, o próprio Jason esteve na cerimônia do Oscar um tempo atrás, por conta desse livro que ele escreveu. E ele tem uma particularidade que, para mim, é fantástica. Ele, todas as noites, ele chega em casa e ele escreve o que aconteceu de mais importante naquele dia. Então, ele pega aquele diário dele e fala, olha, da outra vez que você veio aqui, puxa, nós fizemos isso, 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 isso. Então, assim, ele vai juntando experiências e vai criando um monte de histórias na cabeça dele também. Ele falou que ele já tem uns 2 ou 3 livros aí na cabeça para sair. I got a lot of that. However, I'm most excited about the books that you're translating to Portuguese. Ah, ele falou, de toda forma, ele está super excitado dos livros serem traduzidos para o português, né? A associação está traduzindo os livros do Dr. Still para o português. Coming soon. And then the students can read in their own language. It is always good. E as pessoas podem ler e acessar o que ele escreveu na sua própria língua, o que é muito bom aí. Em breve teremos aí, se Deus quiser. Muito bem. Eu queria fazer uma pergunta para o Jason. Jason, na sua opinião, qual é a grande diferença da osteopatia que era ensinada na época do Dr. Still e que é ensinada hoje em dia, com toda a tecnologia e avanços da medicina tradicional? You're gonna have to help me, Andre. For real? That's great. I'll enjoy just watching. I got up to the very end. In your opinion, Jason, what's the great difference between the osteopathy, how was teach it at Dr. Still time, and nowadays with a lot of
new researches, technologies, all of this? What is the big difference in your opinion? I think we understand more why osteopathic healthcare works. And a big change is that we were always seen as different in medicine and the medical doctors over here. But in the United States, we have brought osteopathy to all medicine. And now there is one process to become a doctor. It is not separate. Therefore, osteopathy is appreciated by all doctors of the United States. Então, that's a big difference. O que está dizendo é que hoje a gente consegue saber mais e entender mais o porquê que a osteopatia funciona tanto. E ele diz que não há tanto uma divisão entre a medicina e a osteopatia nos Estados Unidos, porque se tornou uma formação única, então todos os médicos aceitam bem a osteopatia lá. E ele acredita que essa é uma grande diferença. Mas acho que ele não entendeu a pergunta, né, Rogério? É. Rogério asked about the difference on the teaching process, on learning process of osteopathy during Dr. Steele time and nowadays. If you see any difference on the teaching and learning process with all those technology and advances in science and everything. And this is true. One of the things that Dr. Steele always wanted the best modern tools to teach. Uma coisa importante, o Dr. Steele sempre queria, naquela época, as ferramentas mais modernas para a educação. So when the X-ray was only a few years old, we, from Germany, we already had one at our school. Então, quando o raio-x, a máquina de raio-x, que era recente, poucos anos de criação lá na Alemanha, já existia na American School of Osteopathy, né, na escola do Dr. Steele. So not only did the modern X-ray of its time prove manipulation was doing something. Então, não só a máquina conseguiu mostrar que as manipulações conseguiam fazer algo com a coluna, modificavam, e era visível no raio-x. We used it to actually explore the circulatory system within the body. We did things it was not meant to do. E foi feito, inclusive, análise e observações do sistema vascular através disso. Então, foram feitas outras coisas em que a máquina nem foi desenvolvida para isso, né? Our European teachers figured out if we injected metal into the circulatory system and then x-rayed it, we could see the circulatory system intact without dissection. Então, como algumas pessoas descobriram, alguns médicos descobriram que injetando contraste, né, sobre o sistema circulatório, era possível visualizar o sistema circulatório de uma maneira clara, sem precisar abrir o corpo, né? Today we actually use ultrasound. It is vibration and you can see the living tissue. What is happening as you adjust in real time? Hoje eles utilizam lá também os ultrassom de imagem através de vibração, captar como está o tecido e como modifica o tecido após uma intervenção, após um trabalho e durante o trabalho, né? No mesmo tempo em que está fazendo a técnica. Dr. Steele would love ultrasound because he says the body is different in death. Dr. Steele adoraria estudar com ultrassom, porque ele sempre falava que o corpo humano era totalmente diferente de um corpo morto, né? De um cadáver. So a cadaver, though it is good, one must remember it is different, and we now can use a machine to show the tissue living. Então, é claro que o cadáver é ótimo para estudar e tal, mas a gente tem que sempre lembrar que não representa exatamente o nosso corpo vivo. E que hoje a gente tem, através do ultrassom, poder trabalhar e atuar e observar o que acontece num corpo vivo, né? And Dr. Steele says you can never have enough anatomy, enough understanding of the body. E o Dr. Steele sempre falava, né? A anatomia nunca é o suficiente, né? Você nunca teve o suficiente da anatomia e é onde está toda a visão real do corpo, né? If you don't understand normal body, how can you adjust the abnormal? So this is needed to discover problems and correct them.
Então, se a gente não consegue ser capaz de identificar um corpo saudável, como, ou perceber um corpo saudável, como é que a gente vai pegar um corpo que não está saudável e torná-lo saudável, né? É uma habilidade necessária para poder atuar com isso. Jason, e uma coisa importante também, o Dr. Steele, ele sempre tinha um olhar voltado muito para o futuro. Ele sempre foi muito visionário em tudo que ele fazia. E ele dizia que, na época dele, o futuro da osteopatia seria também a investigação científica e que ela se desenvolvesse. Tem algumas pessoas que, às vezes, ficam muito, como que eu posso dizer, fixas simplesmente no que foi feito até o Dr. Steele e não dão seguimento ao que ele fazia. Você não acha que o Dr. Steele ia achar isso péssimo, que ele ia querer que a osteopatia seguisse se desenvolvendo e não que parasse só no que ele falou? André? André, definitely. Rogério said that Steele was a man ahead of the time and always a visionary and always cheering for the advance of research and scientific of the osteopathy. And he said about some osteopaths that are some concerns about the evolution of the research and just wanting to stay with what Dr. Steele said or what he discovered by that time and not getting the new approaches or the new findings in research. And he thinks, what do you think about Dr. Steele? If Dr. Steele was knowing that, what he would think? Dr. Steele was certainly progressive, meaning that osteopathy will grow. Each student and future teacher will take it further. So he was accepting of it always growing, evolving. Então, o Dr. Steele é um cara muito progressivo, né? E sempre acreditou nisso, que os osteopatas, os futuros professores, levariam ela mais à frente, né? E esse processo, e ele admitia que esse processo era um processo em construção ainda, né? E esse processo foi andando. But within that are simple ideas called the principles. Mas apesar disso, tem algumas ideias simples que são os princípios osteopáticos. And that growth should always be attached to the simple principles. E esse todo esse trabalho, esse processo não pode se afastar dos princípios simples da osteopatia, das premissas. Which is why things that osteopaths naturally would understand to do for a COVID patient. Está dizendo, por exemplo, as coisas que um osteopata naturalmente pensaria em fazer num paciente COVID. Take the patient, put them in what is called the prone on the belly. You take pressure off. You open up capacity. The liquid drains. This patient, as very simple osteopathic techniques, has a better chance of living. Simple. Falou coisa simples, um entendimento simples disso, faria também os osteopatas colocar os pacientes em prono, aliviar a pressão, trabalhar a drenagem desses fluidos e alguns ajustes para melhorar essa capacidade de lidar com isso. Coisas muito simples que dariam grande que dão grande conforto. We also call what Dr. Steele did 10-finger osteopathy. Ele também, eles chamam também da osteopatia de 10 dedos, né? Relying on these instruments and your knowledge to help every problem of the body. Então, essa é a osteopatia de 10 dedos proposta pelo Dr. Steele, onde com os nossos 10 dedos, com as nossas duas mãos e o nossa capacidade de pensamento e crítica, ele é capaz de tratar qualquer doença do corpo. I will send some of these articles of Dr. Steele's 10-finger or classical osteopathy to André and Rogério to share with the students. Sorry, Jason, I didn't understand. We have these
this information on what Dr. Steele meant, and we'll share that. So it will give you an idea of classical basic osteopathy. Então ele está falando que ele tem isso que o Dr. Steele queria dizer, e ele vai compartilhar isso da osteopatia clássica. Because this is a question today. What is what Dr. Steele did? And so we have collected that just the last week to share. Porque ele falou, muitas pessoas questionam isso. O que, que o Dr. Steele fazia? O que, que ele faria nessa situação? E ele falou que recolheu algumas coisas aí recentes, super recentes, e ele vai adorar compartilhar com a gente. Aí vem coisa nova, pessoal. Oba. Good stuff coming from the oven. Coming tomorrow. Great. Vai compartilhar com a gente esses detalhes, esses princípios básicos. Fantástico. Ok. Jason, tem mais pessoas aqui também falando, dando seu olá. A Viviane concordando comigo de que existe uma osteopatia, que na vida dela a osteopatia também é antes do Jason e depois do Jason. Já tem algumas pessoas falando que estão querendo ir para Kirksville, então nos aguarde que em breve estaremos por aí. O próprio Amatuzzi falou que vai, a Vivi falou que vai, tem mais gente que quer ir de novo. Amatuzzi está devendo uma visita mesmo, hein? É. E tem uma pergunta interessante aqui, da Milena. Tem alguma frase sobre a osteopatia que o Jason leva para a vida dele? Jason, there's a question. If there's any quote from osteopathy that you take for your life and you take with you, I guess there's many, right? There is, but with my email, I use the quote that I like the best. Eu até perguntei, complementei a pergunta, porque falei, deve ter várias para você. Ele falou, mas tem uma no meu e-mail que eu deixo essa frase automática ali na assinatura dele do e-mail, que é uma particular que ele gosta. Osteopathy is first a belief in your own body. Osteopatia é o primeiro passo da osteopatia é acreditar no nosso próprio corpo, né? A osteopatia é, antes de tudo, a crença na capacidade do nosso próprio corpo. And what I take that to mean, o que eu tomo disso, o significado disso, using Dr. Steele's writings, usando as escritas, o que o Dr. Steele escreveu, millions of years of evolution have created the perfect body to live in this world. Milhões de anos de evolução criaram o corpo perfeito para viver nesse momento, nesse mundo, né? When we treat this body correctly, it performs very well. Quando tratamos esse corpo de maneira correta, ele se dá muito bem aqui. What you eat, what you think, how you exercise, keeping it all in good position. Basically, it will function fine. Então, o que você come, o que você faz de atividade física, quais são os seus pensamentos, né? Equilibrando bem isso, vai muito bem com essas simples tarefas. And part of that is a very optimistic, a very positive thinking about life. E além disso, é um pensamento muito otimista, muito positivo em relação à vida, né? Pensando em vida. The Brazilians should have no trouble because they're always optimistic. It always can, it can't get worse. It's got to get better. So I love optimism. Ele falou que pra gente é tranquilo, que brasileiro é sempre otimista, do tipo, não dá para ser pior do que isso, então a gente tá sempre almejando melhor, sempre esperando melhorar e vivendo assim. É isso mesmo. Falando, ele tem falado bastante dos brasileiros. Então, Jason, qual que é a tua experiência com os brasileiros, tanto nos Estados Unidos como aqui no Brasil? Como que foram esses encontros, né? Tanto na Universidade de Kirksville, como principalmente no congresso que você já veio, participou com a gente, o CIOST. Rogério is saying that you're saying a lot about the Brazilians, and he would like to share the experience that you have with us.
When we went to Curitiba, the groups of Brazilians that went there, and also the two times that you came for CIOST, and what's the relation and how was your experience with the Brazilians? Well, and I as I say, I meet all countries, and I myself come from Czechoslovakia and Scotland, so I certainly understand the world of people. Então, ele falou que já visitou muitos países, a origem dele mesmo é da República Tcheca e da Escócia, então ele conhece muita coisa do mundo e visitou muitos lugares. Dr. Still described, or people described, when you were with Dr. Still, it was soul to soul. It was just you in connection. Então, o que Dr. Still fazia e descobriu é que quando ele estava com as pessoas, era alma a alma, né? Havia uma conexão e criava essa conexão entre as pessoas. That is the same connection I feel when you're with Brazilians, soul to soul. E essa é a mesma conexão que ele sente quando ele está com os brasileiros, assim, uma conexão de alma, alma com alma. And Dr. Still made it clear that this life is about learning. E o Dr. Still deixou isso claro como lição de que essa a vida, a nossa passagem aqui é um aprendizado, né? Um constante aprendizado. É sobre aprender. That we have this physical body and this intangible spirit, and this is a journey to teach the spirit. Então a gente tem esse corpo físico e um espírito intangível. E a gente vem nessa jornada, cada jornada de vida que a gente vem, para esse corpo ensinando, aperfeiçoando esse espírito. This life is not forever. It is a very temporary journey. A vida não é para sempre, né? A gente tem uma jornada temporária aqui. We take care of the body, we get a little more journey. Se a gente toma conta do corpo, a gente tem uma jornada um pouquinho mais longa. It's like your car. You take good care of your car, it lasts a couple more years. Assim como o carro, se a gente cuidar bem do carro, ele dura um pouco mais. It takes you on your journey. You don't take care of your car, you don't get the extra years. Se você não cuida do seu carro, você não tem os anos extras aí. Assim é a vida. That goes back with living in the moment. You only have this second, and you should appreciate what you can learn in this time for the journey. And that is why I think my passion for the Brazilians, they are soul to soul. They understand this is a journey, and they're trying to get everything out of it. And that is what Dr. Still tried to teach us. Falando, entendendo que a vida é uma jornada, né? Querer aproveitar cada momento da melhor forma possível, né? Aproveitando o momento. E é assim que ele busca viver e por isso que ele acha que se dá tão bem com os brasileiros que buscam aproveitar e aprender e desenvolver e experimentar da melhor forma cada momento. E isso foi um dos ensinamentos que o Dr. Still deixou para a gente. If you chase the fame, if you chase the money, you lose track of the journey. Se você vai atrás da fama, atrás do dinheiro, você perde o caminho da jornada e você sai do seu propósito. And that is the problem of many people. Dr. Still was not that way. And he tries to teach us, enjoy the moment, enjoy the journey. You will take, and if you help people, you will take this with you. E o Dr. Still falava isso e era um tipo de pessoa que vivia exatamente assim. Ele falava assim, se você aproveitar a jornada e viver assim, você vai conseguir atendendo, ajudando as pessoas, você vai levar isso com você. Né? He said, I would learn just as much from the person who cleans my floor, who is a laborer, as the Pope. I am willing to listen to who has something to share and everyone has something. Então ele fala que ele aprende tanto da pessoa que está um trabalhador braçal, alguém que está limpando um chão, ou como o Papa, né? A gente pode aprender se todas as pessoas têm algo a compartilhar, algo a trocar, você tem um momento de experiência e aprendizado. Né? É,
na última vez que eu fui para Kirksville, o Jason realmente ele falou de toda essa parte, vamos dizer, dessa jornada, mas ele falou com uma profundidade, e a gente tinha o tempo para isso lá, de uma maneira tão intensa, que todos que estávamos ali assistindo começamos a chorar, de tão emocional que foi, né? E tem um grande educador brasileiro que ele diz o seguinte: não existe aprendizado sem emoção. Então, só o que realmente nos emociona é o que nos transforma. E por isso que o Jason é uma pessoa especial nesse sentido, porque a maneira que ele conta as histórias, parece que ele está colocando a gente lá dentro daquela época, você enxerga a cena, e isso mobiliza a gente e faz com que a gente organize de uma maneira totalmente diferente. Então, queria não só agradecer ao Jason, mas perguntar para ele quem que é o, vamos dizer, que uma referência para ele nesse sentido. Com quem que ele aprendeu a contar a história dessa forma? Ou é algo natural dele? Beleza, Rogério. Obrigado, hein? De nada, André. So Roger is saying that last time he went to Kirksville, you talk about this journey thing, but you went so deep on that everybody that was watching and listening to you got so emotionally involved on that, and at the end they're crying, and he said there's a Brazilian educator that used to say that there's no learning process if it's not emotion involved. So, and you have the art of that when you tell a story, we imagine ourselves over there, exactly smelling the things, seeing the things, and you're so good at it. And Rogério is asking how did you learn that? Did you learn from anyone? And how did you develop that? Who is your reference of storytelling? It's probably, we're Bohemian Czechs, so we love to tell stories. It's my grandmother. Ele falou que são boêmios e República Tcheca, então, assim, adoram contar história. Estava falando da avó dele. She was an immigrant and came because of wars in Europe is what brought my family to the United States. Então, a avó dele era uma imigrante e por conta da guerra na Europa veio para os Estados Unidos. Esse foi o motivo da mudança para os Estados Unidos. We certainly miss our country and our food and our land, but if you're not living, it doesn't matter. Com certeza, sentia muita falta das terras, da comida, do que tinha lá, né? Mas não significa nada se você não tiver a vida para usufruir disso, né? But then also, Dr. Still, he told stories because people would remember the information. Mas também o Dr. Still, ele contava histórias, ele contou histórias porque as pessoas acabam se lembrando das informações. He says, "Now I can talk technical anatomy, but people will get tired and stop listening and fall asleep." He goes, "I don't want that." Então ele falava, "Eu posso falar de anatomia, de coisas técnicas aqui, mas as pessoas vão cair no sono, não vão prestar atenção. Eu posso fazer isso, mas as pessoas não vão me prestar atenção." But if I tell a story, then they listen and they can relate and they remember the information. And that's what I want. Mas se eu contar uma história, as pessoas se envolvem com isso e conseguem escutar e assimilar o que ele está querendo dizer, e é esse o objetivo. Esse é o grande educador. E nesse sentido, Jason, qual a sua história preferida do Dr. Still? Roger said that's the great educator role. And what's your best history about Dr. Still? Your preferred story of your favorite story about Dr. Still?
I think my favorite story about Dr. Still is he himself was so beat down for having a new way of doing things that he understood that in all people, in all countries, in all genders, even though he was a white man, he understood what it was like to be attacked and hurt. And so he could really relate to people. Então, a história que ele fala é da história do Dr. Steele, mesmo derrubado, muito mal, e vendo as pessoas sofrendo, ele tinha, mesmo branco e fora daquele problema, aquele problema não tinha que ver com ele, mas a empatia que ele tinha com as pessoas, né, e de assumir a causa e à frente desse processo, ele acha isso fantástico. He had so much taken away from him that it didn't matter what he said and what he did. What I'm saying, he was free to be himself because he had been beaten so hard by others. Então ele foi detonado, derrubado por tantos aí, muitas vezes, tomaram tantas coisas dele, e que ele era totalmente livre, né, para fazer o que ele achava correto, para fazer pensar nos outros e dar também. He understood what it was like to be human and desperate. Então ele sabia exatamente o que era ser um ser humano e desesperado, né? Em desespero. Which is why he said, then at least I can help one person. E podia dizer, pelo menos eu posso ajudar alguém, né? Mesmo nessa situação, eu posso ajudar alguém. And what made Dr. Still famous was his patience. They got good care, and they told their friends and their family. And so everyone who hated Dr. Still couldn't stop him. It was the patience that made him famous. E o que fez o Dr. Still tão famoso eram seus pacientes, né, que saíam encantados e contavam para os seus pais, para os seus familiares, para os seus amigos. E não importa que tivessem pessoas falando mal dele, era imparável, né, porque essas pessoas falavam tão bem dele. He said, as hard as it is, always be truthful and you will do okay. Ele falou, não importa a dificuldade que esteja, seja sempre verdadeiro e tudo vai bem. So in that sense, truth is what kept Dr. Still, truth that people are equal, people of color are equal, women and men are equal. The truth. Stick to the truth. Even if it's not popular, you will be all right. As long as you know in your mind that is where your God is, be truthful and you will do all right. Mesmo estar com a verdade, né? Seja sempre verdadeiro, né? Por mais que não seja popular isso, muitas vezes, mas se é verdadeiro dentro da sua mente, da sua cabeça, ele falou onde Deus está, o seu Deus está, seja verdadeiro com isso. Então não tem diferença entre homens e mulheres, em brancos e negros, em ricos e pobres. E se isso é uma verdade para você, seja verdadeiro nas suas ações, por mais que isso não seja tão popular. And he couldn't help everybody, so he trained people to be like him and do osteopathy, so more would get help. Então ele não conseguia tratar todos que chegavam até ele, né? Mas ele conseguiu fazer pessoas terem o mesmo dom, a mesma arte que ele fazia, e conseguir assim fazer melhor a mais gente. Muito bem. O Dr. Still, talvez ele tivesse essa capacidade de empatia com as pessoas que estavam numa situação ruim, porque ele passou por coisas muito difíceis na vida dele. Então, se o Jason pode contar um pouco para a gente, André, com relação àquele período que ele teve, se não me engano, uma encefalite, e como ele ficou, né, e como ele foi se recuperando. Da febre tifoide, o Rogério está falando? É. Ele teve sequela, né?
as you said, Dr. Seal was beaten down so many times. That's why he had so much compassion with the people during hard time. And he's asking to tell a story about when Dr. Seal was very bad illness with fever and have all these problems. You can talk about that moment. Yes. Of his life. When Dr. Steele finally was successful, he gets sick from one of his patients. Então, quando o Dr. Steele finalmente chegou num ponto de tranquilo e estava organizado as coisas, ele pegou uma doença de um dos pacientes dele. He has typhoid fever, so he has fever and his body is destroyed. 7 months of sickness. Então ele teve febre tifoide e o corpo dele foi muito mal, ficou com muita febre, ficou 7 meses mal em tratamento, sofrendo. He cannot get out of bed, he cannot eat, he is very weak. Ele estava muito fraco, não conseguia se levantar da cama, não conseguia fazer nada, comer direito. And he looks over his life and it's been so hard. Maybe it is easier just to die. E ele olhou para a história de vida dele e falou, cara, foi tão difícil chegar aqui, assim, tanto esforço, tanta coisa, não foi fácil. Talvez seja melhor give up, deixar aqui e morrer. And his wife comes to him and she says, you want to die? Die! We will survive without you. E ele falou que a mulher dele chegou perto dele e falou, cara, se você quiser morrer, morre. Mas e nós sobreviveremos independente de você, sem você, mesmo sem você. Your little son, 10 years old, he's got a job. I will work. Go ahead and die. We will be all right. If you're staying for us, don't. Ela falou, se você ficar aqui para ficar pela gente, não faça isso, morre agora. Né? Porque a gente vai, nosso filho pequeno de 10 anos vai trabalhar, eu vou trabalhar, a gente vai dar um jeito. Mas se for para ficar por conta da gente, vai embora, morre. Dr. Still was only thinking of himself and he was very embarrassed. E falou que, na verdade, o Dr. Still estava só pensando nele mesmo. Ele estava até envergonhado disso, porque, na verdade, ele estava cansado da vida que ele teve. So embarrassed, he decided to get better. Ele ficou tão constrangido com isso que ele decidiu melhorar. He said this body was broken. It was a mess. Falou, esse corpo estava todo quebrado, estava uma bagunça. But the spirit willed the body to get better and get back to work. E aí ele falou, uma vez ele tomou a decisão, o espírito fez o corpo ficar bom e voltou ao trabalho. As we said at the beginning, everybody can move towards health if you let it. Como ele falou logo no início, qualquer corpo pode ir na direção da saúde, ir no movimento da saúde, se a gente permitir isso. The body serves the spirit to finish this journey, this trip. O corpo serve ao espírito para finalizar essa jornada, essa viagem que a gente tem aqui. So, although he was ill and there was some damage, we believe this is when Dr. Still started having balance problems. Então, apesar da doença dele, desses problemas que ele teve, acredito que a partir dali é que ele começou a ter os problemas de equilíbrio por conta desse processo. He got better, but he was never perfect. Ele ficou melhor, mas ele não ficou perfeito. A partir dali, nunca mais ficou perfeito. So he gets a stick so that he doesn't fall over. So we see the walking stick. E aí ele começa com um stick, com um bastão, né? O cajado, para poder se equilibrar e andar. Por isso que sempre era visto a partir dali com um cajado. And in his boots that he wears, he has pushed the leather so that his feet go in, which gives him more balance. E nas botas, ele empurrou o couro do fundo das botas mais para a lateral, para as extremidades, para centralizar o centro de gravidade, onde ele conseguia andar com maior equilíbrio. Ele tinha até ele usava palmilhas, né? He developed those insoles because of that. The orthotics, right? Yes. Yeah. He invented them because he needed them.
Ele inventou as palmilhas por conta disso, né? Porque ele precisava disso, porque ele percebia que ele tinha mais equilíbrio quando ele botava o couro mais para a lateral e jogando o peso para o centro. The most famous orthotics are called Dr. Scholl's. O mais famoso, as órteses mais famosas do Dr. Scholl. Inclusive tem redes aqui no Brasil, Dr. Scholl. There are so many stores of Dr. Scholl here in Brazil. Well, that's what I was going to say. Brazilians understand fashion. They understand what is popular. If Brazilians don't know what Dr. Scholl is, no one knows. Ele falou que o Brasil tem estilo, sabe o que, que é, como é se usar com estilo e tudo, e que se brasileiro não sabe o que, que é um Dr. Scholl, ninguém saberia, né? The original Dr. Scholls are osteopathic. Originalmente, o Dr. Scholl era osteopata. So, but Dr. Still, what he's saying is, we can't fix everything, but we can always make it better for our patients. Então, o Dr. Still falava, a gente não consegue, nem sempre a gente consegue consertar tudo, mas a gente sempre pode fazer algo para que o paciente fique melhor. So, with the walking stick and the orthotics, he got back to work. Então, mesmo com o cajado e com a órtese, ele voltou ao trabalho. He also did say, and this is very important, as my quote is, believe in your body, optimism. You must believe you can get better and your body will respond. Então, ele falando com base na própria frase que ele comentou, né, de devemos acreditar no nosso próprio corpo, a gente tem que ser positivo e pensar que o nosso corpo tem essa propriedade, tem essa capacidade. E se a gente tiver esse mindset de positividade, de reparação do corpo, ele vai fazer o trabalho dele. His treatment for Spanish flu and these kinds of viruses like today, very simple treatment to open up the flow of nutrition in, waste out, very simple treatment. Então, durante a gripe espanhola, né, que eles trataram situações similares de pandemia, como teve agora com Covid, eles trabalhavam melhorando o aporte, facilitando a drenagem, melhorando o aporte de nutrientes. Uma coisa muito simples, com princípios muito simples de como facilitar esse processo. Permit the fever. The fever is not disease. It is help. It is what the body is doing to kill the disease. So permit the fever. Então, permita a febre fazer o trabalho, né? Porque a febre não é a doença, é a reação do corpo contra o agente agressor. Então, ele falava de permitir a febre acontecer, deixar isso acontecer para permitir que o processo seja feito, acreditando na reação do próprio corpo. And then the last, believe you will get well. Truly believe you are going to be all right. E, finalmente, de fato acreditar que você vai melhorar, que você vai sair dessa e que tudo vai ser melhor. De maneira interna. Case after case of COVID that was no hope. No hope. These three things, these people survive, no issue. Então, com essas três questões, casos que estavam já desesperançosos lá, as pessoas sobreviveram com excelentes resultados que eles tiveram baseado nesses três princípios. Simple treatment, fever, belief. And these stories, go online, you will read story after story. Old people, young children, people who had no hope. They did not give up, like Dr. Still. They trusted their body, and they came out of it. Então, vocês podem ver em várias coisas que tem publicadas na internet sobre a gripe espanhola e a osteopatia, e essas três coisas que faziam desde crianças, velhos, pessoas em condições muito ruins, mas eles acreditavam no seu próprio corpo, acreditavam na capacidade de se curar, permitir a febre fazer o papel dela e levar nutrientes e fazer a drenagem do lixo metabólico. Essas três coisas faziam as pessoas terem os mesmos pensamentos que o Dr. Still tinha e faziam elas saírem desse processo. Very good. Well, let me see what time is it? 6:16. Bom, pessoal, nós estamos... já passamos das 8, normalmente a gente programa fazer uma hora de conversa.
sempre a gente acaba passando um pouquinho, já passamos 15 minutos, e queria só, enquanto vocês, se quiserem, façam suas últimas perguntas aí no chat, mas já agradecer a presença do Jason e agradecer o que ele, de uma certa forma, significa para a osteopatia mundial e para a osteopatia brasileira, porque aqui nós temos um carinho muito, muito, muito grande por ele. Roger, I'm so thankful for you, to be osteopathy ambassador, not only in Brazil, not only in Kurtzville, but in the whole world. And you're so nice to the Brazilians, and we are very thankful for that, for your attention, your love with that, with us. It is easy to love a Brazilian. É fácil de amar os brasileiros, ele comentou. But I look forward to having Rogério come as soon as possible for more material, to share the experience, because he does a very good job. And so again, happy to work with you guys, and we'll be sending you classical osteopathy tomorrow. E ele falou que está muito, muito animado com a possibilidade aí do Rogério para passar mais conhecimento. O Rogério espalha isso muito bem aqui no Brasil. E amanhã ele vai mandar, com certeza, espero que amanhã vai mandar novidades interessantes para a gente. What time exactly? I'll open my mail. E André, queria te agradecer também pela presença, pela tradução, e ver se de repente não tem alguma coisa que você gostaria de aproveitar e perguntar para o Jason, né? Para não ficar só no papel aí das traduções, né? E tirar aquela casquinha que a gente sempre gosta de tirar do Jason. Inevitável, né? Sei, tem uma parte que eu acho muito legal, eu gostaria de ver se ele fala, mas que eu acho muito interessante. I saw in the commentary about the famous Miss Students, when they interview you and ask if Dr. Steele was able to know how osteopathy went all over the world, and he expected that or not. And you said something so neat that I would like to ask you to share with well, us. And that's the thing is, towards the end of his life, someone said, so what do you think of osteopathy being so popular, being so helpful? He says, well, you know, I kind of didn't expect it. I was just doing what I thought helped, but it is wonderful. Eu comentei, pedi para ele, porque eu vi no, tem um documentário onde o Dr. Steele foi eleito pelo estado, entre os famosos Missourians, pessoas do estado do Missouri, e quando foi perguntado assim, se ele imaginava, ele já na fase idosa, fase final de vida dele, perguntou, cara, você imaginava que isso fosse ser tão, tão proveitoso e ajudar tanta gente? Ele falou, não, eu só pensava no que eu poderia fazer para ajudar as pessoas, e era esse o meu intuito, né? Essa era a minha verdade que eu lutei, mas que é fantástico, é. Another thing, if we know anything about the last 3 years, I guess 3 or 4 years that he lost his speech, he ability to speak, and how was that for him? And losing the capacity to communicate with so people? So although he lost his speech, and we see that he used to wear a whistle, because how do you get help? And again, Dr. Steele's a very practical man, so he blow a whistle to get help. Great. Eu estava perguntando para ele como é que foi o Dr. Steele, porque o Dr. Steele teve um derrame antes do derrame final, antes do acidente vascular, da morte dele, mas antes disso ele teve que ele perdeu a fala. Né? E perguntei logo ele, um grande comunicador, como é que ele lidou com isso. Ele falou que o Dr. Steele era uma pessoa muito prática, vivia com o que tinha. Né? E apesar de não falar, ele andava com um apito. E era a maneira dele pedir ajuda aí sempre que necessário. And yet he worked, and knowing anatomy, was able to speak again. He was able? He did. It took him a year to get his speech back and get everything working. But he understood. It was very, very pitchy and very hard, but he did speak again.
Fantástico. Ele está comentando, inclusive, uma coisa que nem tinha ouvido falar disso, e que ele estudou a anatomia, os processos da fala, né? E que foi capaz, inclusive, de voltar a falar novamente. Não foi uma coisa fácil, né? Foi um desafio e tanto no final da vida, mas que no final, ele foi capaz de recuperar a fala mesmo. You keep pushing, you don't give up in this life. Ele falou: enquanto estamos aqui, temos que não entregar os pontos nunca e sempre querer mais e mais e mais. And during these 3 years, he focused on mental health, on people that were pushed away and hidden and locked up, that treat them like humans and like they can get better. And so, mental health was the last frontier of osteopathy. E durante esses 3 anos aí dessa fase final dele, ele estava pensando no desenvolvimento das capacidades mentais e como trabalhar com isso. E o foco foi nas pessoas com problemas mentais. E foi o último passo que ele deu da osteopatia, foi a abordagem osteopática, tratar essas pessoas como pessoas normais e o que poderia fazer para essas pessoas. Foi a última contribuição dele pessoal ainda vivo para a osteopatia, né? So body, mind, and the spirit, he looked at mind and spirit as how to help people the most at the end. Então, a relação, eu sempre falava da tríade, né? Corpo, mente, espírito. E no final da vida dele, toda a relação mente-espírito foi o que ele se debruçou e focou e como poderia ajudar mais as pessoas a partir desses princípios de desenvolvimento. Muito bem, muito bem, muito bem. Muitas pessoas no chat falando que a live foi excelente, algumas dizendo, inclusive, que foi a melhor de todas até agora, agradecendo muito ao Jason. E o espírito, pelo que eu estou percebendo aqui do site, se resume a algumas coisas que foram colocadas, como, por exemplo, o Marcos, que ele fala que, depois de escutar o Jason, ficou mais claro para mim por que eu estou estudando osteopatia e que ele já está contando as moedas para poder ir para Kirksville. Everybody is so thankful for you, for your participation here, saying that it's the best osteo talk ever. Say Marcos, the student, he's that's why I'm watching Jason. I know why I went through osteopathy, and I'm recovering my coins to go to Kirksville. Dr. Still said, if you understood osteopathy, what else would you do with your time on this world? What else would you do with your life? If you know osteopathy, there is nothing else you would want to do during your living time before you become a spirit. What else would you do? O Dr. Still falava para as pessoas, né? Uma vez você descobriu a osteopatia, uma vez você conheceu a osteopatia, não tem nada mais para se fazer além disso na vida, né? Você tem que fazer isso na sua vida, né? O que mais a gente poderia fazer até virar espírito, né? And I agree. What else would I do but encourage people to go on this excellent journey? E ele concorda com isso, né? O que mais ele poderia fazer se não encorajar as pessoas ou estimular as pessoas para embarcar nessa fantástica experiência? And you do it very well. You're a king of that. Excellent. Fantastic. Okay. Bom, gente, então, para finalizar, eu gostaria de agradecer mais uma vez o Jason, agradecer o André, agradecer vocês que estiveram conosco até agora e até mesmo quem vai estar assistindo depois as gravações desse Osteo Talk, e que vocês continuem acompanhando, porque essas conversas elas trazem muito mais do que informação técnica sobre a osteopatia. Ela realmente traz, como vocês puderam perceber, algo que faz com que nós cresçamos como pessoas e, consequentemente, como osteopatas. I don't know if you want to translate to... It's okay. I think we're just closing up. yeah, he's thank for you. And he's saying that for people that are coming to watching after that, because keep on YouTube channel, and say that we discuss here a lot more than technical stuff about osteopathy. We talk about life and how we get better life, better person,
and better osteopathy during those chats and those talks. And very okay. Thanks so much. Thank you very much. Jason. And let's do it again. Oh, sure. Opa, sure. A possibilidade da próxima. You are invited right now. Well, if students just one day, let's just have questions, and we'll just answer the questions. Perfect. Sounds great. Okay. Thank you, guys. Okay. Good night. Boa noite a todos e até quarta-feira que vem.